Vasco. Bem, amigos da Rede Globo, falamos com imagens diretas. E hoje chegamos a um grande momento. Dois gigantes do futebol. Autoriza o árbitro. São os primeiros movimentos. Neste primeiro tempo, um jogo de muito respeito, repito. Um dos grandes clássicos do futebol mundial. Eu nunca tive dúvida de afirmar. Você concorda, Caio? 100%. Tocando. Tem a chance! Aí o lançamento. Mas que o jogo é bom, é. Lá e cá. Passa a ter um bom domínio. Segura que eu quero ver. Lá vem tocando. Parte. Trabalho de lado. Ele olhou para fazer o cruzamento. Ele fez o toque. Vem puxando contra-ataque. Aí é perigoso. E essa bola que ele matou no peito. Olha o perigo. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. Vai ganhando. Bonito gol. Jogada construída, bela assistência, bela finalização. Ele olhou para fazer o cruzamento. Aí lá atrás quem fez o corte. Fez um toque mais à frente.
Aí ele tem espaço. Vambora, em cima da bola. São dois, três, sempre aparece um para fazer o corte. O tempo vai passando, 15 minutos neste primeiro tempo. Encara a marcação. Aí lá atrás quem fez o corte. Haja coração. Vem trazendo para o meio, puxa mais atrás. Cada minuto é importante. Quanto mais anda o cronômetro, maior fica o drama. É até o momento em que os times começam a tomar uma certa cautela, né, Caio? É isso, agora você começa a se expor um pouquinho menos, né? Sair só na boa, sabe que um gol pode ser decisivo. Aí é a hora de você ter a personalidade de assumir o risco. E olhar para o banco de reservas e buscar outras alternativas. Fez a enfiada de bola na frente. Aí pode ser um bom momento. Ai, pegar fogo, tem muito jogo pela frente. Era certeza que seria um jogo daqueles de teste para cardíaco. Bateu pro gol. O Santos é escanteio. Pela primeira vez. Ele parte para cima de três. Sem medo de nada, essa bola fica colada. Não, no pé esquerdo dele, parece que tem um... uma fita adesiva ali, ó. Lá vem cruzamento. Olha o gol! Conseguiu o gol de empate. Olha o gol! Gol! O Bahia. Bonito gol. Jogada construída. Bela assistência, bela finalização. Fez um toque mais à frente. Falta nele. Vai para a cobrança. Aí pode ser um bom momento. Bota pressão. Parte com a bola dominada. Saiu bem, abriu espaço. Atacar a bola, fazer esse facão. Não ficar esperando o lance para a bola sobrar. Ele tem que fazer o movimento em direção a ela. Bola batida de longe. A enfiada de bola muito forte, o jogador ajudou, olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol, gol! O Santos é um time que não costuma ter dó do adversário, não. A vitória por 2-1. O cidadão faz gol, amigo. Fez a abertura. Haja coração! Vai para a cobrança. Aí pode ser um bom momento. Grande defesa. O Bahia. Escanteio. É escanteio. Pela primeira vez. Escanteio cobrado. De cabeça escorou. Olha o gol. Bonito gol. Gol. Jogada gol. Construída. Bela assistência. Gol. Bela finalização. O cidadão faz gol, amigo. Parte com a bola dominada. Pode ser o lance agora. O torcedor sente isso. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! O Santos. Era certeza que seria um jogo daqueles de teste para cardíaco. Faz o corte, carrega, tenta puxar, tenta levar pra frente. O juiz marcou a falta. Vai pra cobrança. Aí pode ser um bom momento. O Vasco. O Santos. Falta nele. Cadê o cartão, seu juiz? O Bahia. Vai pra cobrança. Aí pode ser um bom momento. O tempo passa. Cada minuto é precioso. Falta nele. Vai para a cobrança.
Aí pareceu um bom momento. Fez um toque mais à frente. Já ficou isolado. Carrega, busca jogo. Falta nele. O Santos vai para a cobrança. Aí pareceu um bom momento. Também vai tocando curto o time. Ele é bom de bola, ele é ligeiro. Olha a finta, chamou para dançar. Vem buscando o empate. Ele preferiu bater para frente. Ninguém avisou que tinha ladrão ali. Aponta o centro do campo. Nada definido, um grande jogo, um confronto de dois grandes times. Voltamos já já. Futebol na Globo. Recomeça o jogo. 45 minutos e mais acréscimos. Pela direita, pela esquerda. O Bahia. No meio de dois. O juiz marcou a falta. Tomou o cartão amarelo. Aí a repetição do lance para você. Aí tocou de cabeça. Tocando. Recebe. Não está em grande fase. De qualquer maneira, chegou por lá. Ajudando para fazer o corte. Também vai tocando curto o time. Ai, pega fogo, tem muito jogo pela frente. Era certeza que seria um jogo daqueles de teste para cardíaco. Vamos ver quem é que vai sair. O jogo agora é o que se esperava, um jogo duro, difícil, complicado. Um dos grandes clássicos do futebol mundial. Fez um toque mais à frente. Parte. Trabalha de lado. Lá vem tocando. Fez a abertura. Tocando. Lá vem tocando. Protege com o corpo. Olha o perigo. Apenas tiro de meta. Tocou na frente. O Santos. Passa a ter um bom domínio. Orienta para que ele toque ali atrás. Bate pro gol, bate pro gol, bate pro gol. Tentativa do toque. Partiu, encarou, tentou limpar para bater. Bota pressão. Lá vem tocando. Vem buscando o empate. Olha a chance. Olha o gol, olha o gol. Gol! Aí a repetição do lance para... Tá tudo igual, tá tudo igual. O Bahia faz bem o toque pro meio. Passa a ter um bom domínio. Bonito toque de bola. E ele parte pra cima. Direto pela linha de fundo. Aí é tiro de meta. Ele é corajoso, rapaz. Ele faz umas alterações corajosas, diferentes. Vamos agora. Já é ele de novo quem domina. Tocou na frente. Tocando.
O tempo passa, cada minuto é precioso. Ele joga lá atrás, ele vem fazer a frente. Ele olhou para fazer o cruzamento. Bateu pro gol. Riscou na perna esquerda. Digamos que tenha sido o primeiro chute realmente a gol. O tempo passa, cada minuto é precioso. Tentou achar o espaço. 30 minutos no segundo tempo. O jogo vai ficando tenso, que nós vamos entrar nos 15 minutos finais. É aquela hora que tomar um gol é terrível, para um lado ou para o outro. O Santos também vai tocando curto o time. Aí ele tem espaço. Arriscou a subida, cortou para o meio. O Bahia... Olha lá, não tem espaço para ninguém jogar. Mas eles vêm chegando. Protege com o corpo. Fez o toque mais à frente. Passa a ter um bom domínio. Sai, pula, bate no peito e dá para ler direitinho. Calma, eu estou aqui. Pega dali, pega daqui. E vai para cima, já tá meio desesperado com ele, tentou jogar de linha de fundo. O Santos, dois veteranos na marcação, olha só. Bateu pro... Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Aí a repetição do lance para você. E a torcida não para de gritar, escute aí. O Santos é um time que não costuma ter dó do adversário, não. A ótima enfiada de bola na esquerda. Fez a abertura. Tem muito jogo, é um grande jogo. Por isso que o legal é você ver a estatística da posse de bola com o número de chutes a gol. Aí você tem o domínio de uma equipe. Tem mais posse de bola, aparentemente o controle da partida, mas é superficial, porque não consegue traduzir em oportunidades. Insiste no lance. Saiu bem, abriu espaço. Limpou bonito. Lá vem tocando. Olha só a jogada. O tempo passa, cada minuto é precioso. Tem muito jogo, é um grande jogo. Ele bateu pro gol. Se der espaço, boa abertura pela esquerda, bomba. Cobrança de escanteio. Vai pra cobrança. Aí pode ser um bom momento. Do escanteio cobrado. Tem muito jogo, é um grande jogo. Final de jogo.